Moda praia também acontece no Dragão Fashion. E os melhores representantes estão aqui. Mar del Castro, com Rafa e André. Bom demais, amei. Aquela história de roupa de praia só pra ficar bonita. É, uma roupa então... de praia pra você ir pra praia, curtir a praia. E... Mas não pode mergulhar, André. Não, ah, mas amiga, aí você curte a praia. Você não pode pegar sol. É, exatamente. Não, você até pode pegar sol. Mas aí você pega, leva sua roupa pra pegar sol, pra mergulhar e tudo. E depois tira ela e fica lá bonita a tarde inteira, no sunset, na festinha, no tudo. E depois sai, vai pra balada, vai pra algum canto. Isso é legal, porque a gente, como a gente tem muita praia, pega uma pecinha... Põe outro ali, sobreposição e tal, e tá... Exatamente. Você fica... pode ir pra qualquer ambiente depois, ou antes. É, com certeza. Essa é a sensação que a gente tem do Mar del Castro, realmente, né? Tudo realmente bonito, é pra ficar bonito, e você pode depois usar pós-praia, ou antes da praia. É, a gente tem essa intenção, assim, da roupa de praia não ser só o mergulhar, como todo mundo pensa, né? Que eu vou comprar uma roupa de praia pra mergulhar na praia, na piscina, alguma coisa. Eu quero uma roupa de praia, eu quero vestir, eu quero ficar bem. Assim, por que que eu tenho que comprar um jeans? Por que que eu tenho que comprar uma camiseta bacana, bonita, com modelo, com tecido diferente, com apelo diferente, tudo? Eu não posso ter isso na praia. Então é isso que a gente procura fazer. E é legal, porque fica super diferente, né? Agora, falar em diferença, que eu achei fantástico a gente conversando um pouquinho, que vocês estão com um projeto social. Conta pra gente aqui, conta pras pessoas que estão aí ouvindo. Ecos do Mangue, a coleção que a gente faz com o projeto social, é o nosso projeto social patrocinado pela Unimed Fortaleza, e que visa, assim, a gente gera emprego e renda para algumas comunidades, certo? São 5 comunidades atendidas e... Ah, esse é o resultado, né? Além desse, a gente tem outras áreas que também atende, porque não é só moda, né? Não é só de moda que vive, mas é isso aí que a gente fala. Então a gente fez as estampas, a gente fez os modelos, a gente fez tudo, a gente tem uma coleção comercial. É, inclusive vai ser vendida na Casa do Dragão a partir de amanhã. Ótimo. Né, com todas essas estampas, com alguns modelos, com tudo que a gente pode oferecer do Mangue e dessas comunidades para vocês. Muito bom, viu, gente? Muito bom a gente ter também essa visão de lado social também. Afinal de contas, precisa, né? E vocês estão tendo esse lado. Eu sei também que vocês trabalham com comunidades, assim, fizeram um trabalho, acho que foi no ano passado que vocês desfilaram aqui no Dragão com comunidade, ou foi no Retrasado? Na verdade, assim, o trabalho das comunidades é meio porque, assim, as pessoas que fazem o artesanato são essas pessoas mais carentes. Entendeu? São pessoas que moram mais afastadas do centro da cidade, então elas estão mais no subúrbio, elas estão no interior do estado. Então, na verdade, as comunidades vêm disso. Né? Eles se fortaleceram como grupos, né? Mas faltava o lado da moda. Eles sabem fazer o artesanato, eles sabem produzir o artesanato, eles sabem confeccionar, eles têm o talento. Mas aí você tem que transformar aquela ideia no comercial, introduzir uma tendência, fazer toda essa pesquisa e transmitir para eles. Eu vi o vestido do final, noiva incrível ali. E ali eu vamos casar na praia, né, gente? Vamos casar na praia. Já casei, né? Tudo feito bem. Na mulagem. Mas Rafa, gente, pode. Vai, eu posso ainda. Pode, posso, claro, tá bom, com gente. Certeza. Cartinhas para a redação. Pois é, ó. Um namoradinho, noivo, marido, por favor, de né? Tá, tudo bem. Queridos. Parabéns, obrigada, viu? Obrigada, foi incrível. Prazer, e bom vocês aqui na Moda Praia, um representante de Moda Praia aqui no Dragão Fashion Brasil. E vai ter mais.